Boa tarde, boa noite, né? No seu horário que vocês vão ver esse vídeo. Tudo bem com vocês? Nós estamos bem, graças a Deus. Espero que vocês também estejam. Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Todos são bem-vindos. Hoje nós vamos mostrar a nossa rotina aqui. A gente alimentando todas as criações que a gente tem aqui na chácara. Vamos mostrar para vocês a nossa rotina daqui toda manhã. Desde já, pessoal, já peço para vocês nos ajudarem a se inscrever no canal. Você que é inscrito, Deus abençoe. Você que não é inscrito, se inscreva. Ative o sininho de notificações para você receber em primeira mão da plataforma quando a gente liberar um vídeo. Deixe um comentário, vai ajudar a fortalecer o canal. Deixa seu like também, vai ajudar bastante. Nos acompanhe em tempo real lá no Instagram. É @joseli.vidanaroça. Lá a gente está 24 horas postando receitinhas, algumas comédias aí para a gente poder rir durante o dia, porque chorar a gente não vai, né? Vamos rir. A gente ganha mais rindo. E vocês são todos bem-vindos. Vamos lá mostrar para vocês a nossa rotina de hoje. Tudo que a gente faz aqui na parte da manhã. Espero que vocês gostem do vídeo. Fique aqui com a gente até o final para ajudar a fortalecer o canal. E vocês são todos bem-vindos. Um beijo no coração de vocês. Bora lá pro vídeo. Gente, aqui as galinhas ficam presas por causa de raposa. Porque tem demais da conta. Ó, se abre a porteira, as vazas no mundão. E é duas portas que tem aqui no galinheiro, ó. Pronto. Bora lá colocar a comida pra elas, pra vocês verem. Ó, aqui tem duas. E as brigas por causa dos ninhos. Essas aqui tá presa porque tá choca. Pessoal, agora a gente vai jogar um milho aqui pras galinhas. Não estão todas não. E as cocá não tá aqui? Aqui, pessoal, ó, fica os pintinhos, né, que nasceram da chocadeira. Aí, quando a gente comprou aqui a chácara, já tinha essa gaiola. Então, facilitou bastante a nossa vida aqui, né? E aí, aqui, eles ficam aqui até ficarem maiorzinhos, mais ou menos com 2 meses, pra gente poder passar eles para um outro local. Aqui a gente vai colocar comida para eles e encher aquele bebedouro dele de água. Só que primeiro, pessoal, eles são muito assustados. Eles assustam bastante. Até que o bebedouro tem água ainda. O bebedouro ainda tem um pouquinho de água. Mas a gente lava, né, todos os dias, para poder colocar água limpinha para eles. Vamos acompanhar aqui a gente colocar a ração deles aqui. A ração que a gente dá para eles é essa daqui, que é a ração inicial, né? Uma ração que tem bastante proteína, tem remédio. Então, eles se deram muito bem com essa ração aqui. E aí, a gente tem uma vasilhinha que a gente mede. A gente não mede. Pra eles, a gente... eu coloco à vontade. Aqui tá a vasilha. Deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês. Eles estão bem desesperados de fome. Mas eles comem toda hora, o dia inteiro. E aí tem mais essa outra aqui, deixa eu ver aqui.
todo mundo comendo. Aí, pessoal, esses aqui foram os pintinhos que nasceram na chocadeira. Todos sadios. E tem uns, mais ou menos, uns 8 que eu passei pra essa galinha aqui, ó. Que ela tava chocando. Aí eu passei um pouco pra ela poder ajudar a cuidar. Esses aqui da gaiola estão todos vacinados. Aqui a gente vacina eles. Aqui a gente vacina eles contra a Newcastle e a Gumboro, se eu não me engano. A Newcastle é com 8 dias de nascido e depois um reforço com 30 dias. E a da Gumboro é só com 30 dias mesmo. Então estão todos imunizados, todos vacinados. Todo mundo comendo. Ó, nessa remessa veio muito pintinho, pescoço entelado, né? Como que chama esses franguinhos aqui, esses pintinhos aí na região de vocês? Deixa aqui nos comentários pra eu saber. Aqui é pescoço entelado, tem um outro nome que o Carlinho fala. Agora eu esqueci qual que é esse nome. Salancó, gente. Tá, a gente chama eles de salancó. Olha que gracinha. Agora vamos lá colocar comida pros caipirão. Tá bom? Aí essa ração aqui, não, põe mais um pouquinho. Essa ração aqui é pra gente pros caipirão e pros caipira que tá confinado. Tá bom. Aí tem uma outra ração aqui dentro. E a gente mistura. Só que aqui nesse balde vai ficar ruim pra misturar. A gente dá uma misturada, pessoal. Pra gente poder levar lá pra eles. Uhum, também. Aí a gente põe um pouquinho de sal também. Acho que a gente vai ter que mudar de lugar, hein? Poder mostrar aqui e também pra ficar fácil de misturar essa ração. Aí a gente coloca um pouquinho de sal na ração deles e mistura. A gente poder lá levar para eles comer. Carlinho, como que você chama os franguinhos pescoço entelado? Salancó. Você conhece ó por salancó? É. Falando pro pessoal aqui que dessa remessa agora vem muito o pescoço entelado. E em várias regiões eles são chamados de um nome, né? Aqui é pescoço entelado, é salancó. Aqui um pedaço de sal. Onde já foi? Tá bom. Já põe aí no balde. Aí, pessoal, essa rotina aqui é todo dia de manhã. Tratando das galinhas. Da bicharada, né? Dos porcos. Do gado. Do gado também. E sem contar que é essa rotina é de manhã e é de tarde, né? Tratando desde de manhã e tratando de tarde. Despeja lá no balde. Que cai no chão as galinhas como e não desperdiça nada. Esse daqui é a ração dos patinhos. Tá pegando sol, mas vou mostrar aqui pra vocês, ó. Isso daqui é a ração deles, que a gente deixa ela bem molinha pra ficar fácil deles comerem, pra eles não engasgarem. E aí a gente vai chegar aqui agora pra poder dar ração pra eles. Olha lá eles lá. Aquela ração pura lá deve ter sido o Carlinho que colocou. Que eu não coloco ração pura pra eles ainda não. E aí, vamos colocar aqui. Vou jogar isso aqui pras galinhas comer. Papai, ó papazinho. Olha, gente.
levar. Olha o papá de vocês aqui, ó. Todo mundo desconfiado. Aquela vasilha de água deles ali a gente lava também. Aí a gente sai de perto e eles vêm comerem. Deixar aqui. Vou mostrar pra vocês. Eles vêm comendo. Não é fácil não, hein, pessoal? Gravar com uma mão só, sozinha. Mas vamos lá. Vamos ver se eles vêm comer, ó. Esse que é desconfiado da gente, não come enquanto a gente não sai. Olha que gracinha. Todo mundo papando, todo mundo. Só tem um lá quietinho, ó. Aquela água ali, eu vou lá, aquela vasilha eu vou lavar, trocar de água. E essa rotina aqui todos os dias. Às vezes, até umas duas vezes por dia, né? Por dia, dependendo do tanto que eles comem. Às vezes, a gente tem que pôr duas vezes ao dia. Aí, pessoal, a gente já teve que trocar de baldinho de novo, porque esse balde aqui é melhor pra gente colocar comida pra eles. E aí, essa aqui é um galinheiro improvisado que já tinha aqui, né? Quando a gente comprou. Olha aqui, quem que tá aqui? Quem tá aqui? Mãe, é o Todinho. Quem que tá gordo? Ei, bichão. Foi, Sabiá? Foi, Sabiá? Hein? Essa vaca aqui, gente, quando ela pariu, ela queria dar uma cabeçada em todo mundo, mas ficou braba. Agora ela já tá de boa. Agora ela já tá de boa. Aí aqui tá cheirosa. Cheirosa e a mimosa. Cristal e princesa. Cristal e princesa. Aí aqui tá os frangos. Vamos ver se vai focar aqui pra vocês verem. Esse aqui é os frangos caipira. Estão confinados para engorda. Aí a gente coloca água, comida, todo dia. E de cá, tá os caipira. Deixa eu abrir aqui, que eles são mais de boa, de vocês verem. Ó. Esses aqui é os caipirão. O bebedouro deles, que a gente também lava todo dia. Aí aqui tem uns caipirão e tem umas poiedeirinhas, que é atrás ali. Eu acho que tem uma, duas, três, quatro. Quatro poiedeirinhas aqui junto com os caipirão. E a gente vai colocar a ração. Pra eles poder comer. Eles cresceram rápido demais. Com a ração, hein? Coloca ali. Todo mundo gordo, sadio. E esse que cai no chão, ele come tudo, então não é desperdiçado nada. Thank you.
Essas aqui que são as poedeirinhas, ó. As minhas poedeirinhas já estão começando a botar já. Já estão no começo da postura. E agora a gente vai tratar dos caipira franguinho, que tá numa outra seção ali, numa outra ala. Pessoal, isso daqui é uma outra baia dos caipira, né, que já estão maiorzinhos. A gente vai vir aqui pôr uma comida para eles. Aqui não é cimentado ainda, mas a gente pretende cimentar para ficar uma higiene melhor para eles. Porque como eu falei para vocês, a gente comprou e já tinha isso daqui. E aí eu vou colocar aqui uma comida, uma ração. E eles já estão com fome. E o que cai no chão, né, não é desperdiçado não, eles comem tudo. E aí a gente vai colocar o bebê do automático aqui também. Gente, não repara o barulho não, porque eu tô sozinha, tô gravando pra vocês. E aí a gente vai colocar o bebê do automático também. Deixa eu pegar ele aqui. Ó, aqui. Encaixa aqui. Tem a mangueirinha. E coloca aqui. E aí vai descer a água fresquinha para eles beberem. Olha aí pra vocês verem. Esse bebê do automático aqui, ele é uma mão na roda. Todo mundo tem água limpa e comida. E essa é a nossa rotina aqui de manhã. De tratar as criação, de deixar todo mundo de barriguinha cheia. E lembrando, pessoal, que esses pintinhos aqui, eles são de chocadeira também. Nós usamos nossa chocadeira é de 120 ovos. E eu vou trazer aqui pro canal... No dia que eu for pôr os ovos na chocadeira, do comecinho até o fim. Pra vocês verem que interessante. Como que é a benção de Deus, né? Eles já estão crescidinhos já. Aqueles pintinhos lá da gaiola, eu vou trazer eles pra essa baia de cá. Que lá eles já estão, o espaço tá ficando pequeno pra eles, eu vou colocar eles aqui. E esses aqui, eu tô achando que vou soltar no terreiro. E... Essa daqui é a nossa rotina durante o dia. Durante a parte da manhã, tratamos todo mundo. E é isso aí, pessoal. Continua nos acompanhando aí no decorrer do dia. Aqui, pessoal, tá todos os bebedouros das galinhas, dos pintinhos, dos caipirão, tá tudo aqui, dos patinhos. E a gente vai dar um grau neles aqui agora. Acompanha aí pra vocês verem. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on.
vou mostrar pra vocês como que é. Esses aqui já estão cheios. Agora a gente vai colocar lá pra eles beberem água. Porque tá todo mundo com sede. E agora estão todas limpas. Pessoal, o automático que a gente tem é esse daqui, ó. Aí ela é desencaixar aqui. A gente encaixa ela aqui. Pega essa mangueirinha aqui, ó. Coloca dentro desse buraquinho aqui, ó. Tá vendo que sai água, ó? E aí vai enchendo. Vai saindo água ali, ó. E daí, como tá vazio, ele vai encher. Na hora que ele encher, ele pesa nessa pecinha aqui, ó. Nessa pecinha. Ele pesa e para de encher. Conforme vai esvaziando durante o dia, ela vai enchendo sozinho. Olha lá pra você ver, já tem um bebendo água. Esse aqui é um dos caipirão que a gente soltou aqui no quintal. E aí tem água fresca o dia todo. A gente quer adaptar aqui esse automático em todas as os galinheiros, em todas as baias do galinheiro, para poder a gente não ter que tá enchendo, né, aquele bebedouro lá. E o automático é muito mais prático. Olha quem chegou, pessoal, para beber água. Olha, mas gosto de uma água fresquinha, né? E aí esse bebedouro fica acesso a todas as galinhas. É só um bebedouro desse que é preso ali dentro de uma baia com os pintinhos, que é os pintinhos menor. Aí ela bota as galinhas pra correr, ó. Olha a mãe chamando. Eles querem água, tadinha, estão com sede. Ai, ai, eles não querem saber dela. Não faz isso. Interessante, né, pessoal, esse bebedouro automático, né? E é uma mão na roda, viu? Esse outro coxo aqui também, esse tem que lavar ele todos os dias. Aí isso daqui é umas gominhas de limão que o Carlinho colocou na água. É bom pro limão, né? Pra evitar a doença. E aí, esse aqui também tem que ser lavado todos os dias. Já estão aqui comendo a ração. Todo mundo. Fala oi, pessoal. Oi, pessoal. Todo mundo aqui. Ainda tem as bezerras que não subiu, que tá lá para baixo. Sabiá, mas o Todinho não estão aqui, não. Pessoal, agora a gente tá indo lá pro chiqueiro para poder colocar o trato dos porcos. O trato dos porcos já fica lá no tambor para ficar fácil, né? Ficar carregando peso. Então já fica lá no chiqueiro só pra gente chegar lá e colocar a comida para eles. Então bora lá para vocês verem. A gente tratando os porcos também. Aqui tá o chiqueiro. Pessoal, aqui tá o chiqueiro. Aí vou mostrar pra vocês aqui aonde que fica o trato deles. Aqui. Fica nesses dois tambores aqui, ó. Aqui é a água deles, né? Esses dois tambores aqui. Cada baia tem bebedor de água ali, ó. Ali é um, ali é outro. Então aqui é quatro baias. Então as quatro baias tem.
gente, olha só pra você ver. Ela deitou mesmo. Ela tá a prenha, gente. Ó, tem uns leitãozinhos lá dentro dela, ó. Olha os peitos dela. Olha só pra você ver. Ai, ai. Ela deitou, coitada. Se não deitar, não coma. Viu, pessoal? Você está aprendendo aí, né? Ai, essa é boa. Levantou. Agora vai comer. Ai, ai. Pessoal, aqui a gente vai colocar agora o trato deles, ó. Pode pôr, Carlinhos. Todo mundo comendo. Aqui agora a gente vai colocar das fêmeas, ó. Essa daqui, pessoal, ela é tronchinha da orelha, ó. Mas ela tá ficando gorda. Olha, essa aqui você vai matar? Sei, essa daqui quando veio pra cá, ela era do tamanho desse pequenininho aí. Pessoal, essa daqui, ó, quando veio pra cá, ela era daquele tamanhozinho ali, ó. Ela cabia dentro de uma caixa de pique. Olha o tamanho que ela tá. Tá bem grande. Agora a gente vai colocar ali pra porquinha que tá... A porquinha que deitou ali, né? Que vocês viram ela deitando. Ó. Aqui tá a prenha. Comei. Aí tem uns outros aqui também, que é um casal, ó. Esse aqui é um casal. Essa porca aqui também tá mojada, ó. Todo mundo tratado, todo mundo alimentado. E é isso aí. Oi, gente. Pessoal, e aí? O que vocês acharam aí da nossa rotina da manhã aqui, hein? Lembrando que essa parte que a gente faz é de manhã e à tarde. Que é duas vezes, né, por dia que alimenta aí essa bicharada toda. O que vocês acharam do vídeo? Gostaram da nossa rotina aí? Já deixa seu joinha, se inscreve no canal, compartilha para mais pessoas. Você vai estar ajudando o nosso canal a crescer, hein? Venha fazer parte daqui da nossa família também. Deixa um comentário, vai ajudar a fortalecer também o canal. Nos acompanhe em tempo real lá no Instagram. Vou deixar aqui, ó, no vídeo, o arroba do nosso Instagram, que é @joseli.vidanaroça. Vocês vão ser muito bem-vindos. E um beijo no coração de vocês, né? E obrigada por ter assistido, obrigada por estar aqui conosco. Obrigada por ter assistido até o final. Deus abençoe. E até o próximo vídeo, pessoal. Beijo no coração de vocês.